Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul. Quem sabe seu corretor do Brasil, né, gente? Dá aquela joinha pra nós aí. Olha só, quero te mostrar essa mansão sensacional. 377 metros de área construída, 441 metros de terreno, de esquina, condomínio de luxo aqui em Xangri-Lá, condomínio Malibu Beach Residence. E eu quero te mostrar como ela é de esquina, ela tem, gente, uma fachada imponente. Ali poderia ser a frente dela, mas ali é o espaço para os carros. Eu vou te mostrar a porta principal dela, está aqui. E é um detalhe muito charmoso, então eu quero que você venha comigo. Vamos entrar pela porta principal, meu caro. E aqui já na entrada, na verdade, nem na entrada da casa, aqui na frente da porta principal já começa algo diferente dessa casa. Essa casa tá à venda, tá, gente, por 5 milhões e 200 mil reais, mas o proprietário estuda a proposta, estuda receber imóvel. Aqui a gente já tem umas pedras dormentes, gente, olha que linda, ó. Mas de concreto, aqui pedra de rio mesmo aqui, gente, ó. Tá um pouco escuro, não sei se você vai notar. Mas eu gosto de filmar à noite para você ver a iluminação da casa, e isso dá um charme na casa. Eu digo que o paisagismo é o cabelo, a iluminação é o perfume da casa, né? Sua casa tá perfumada? Olha só, vamos entrar. Aqui tem uma senha, tá, gente? Ó, só passa a mão aqui. Ó, tem uma senha, só que eu não vou aqui, não vou tá abrindo, tá? Para não ter que tá trocando de senha depois, né? Então você, quando vier vir ver a casa, você escolhe a sua senha, pega a sua chave e vem usar a sua casa, né? Ó, vou deixar encostado aqui. Bem-vindo e bem-vinda, então, meu senhor, minha senhora, à sua mais bela residência em Xangri-Lá, sua praia do coração. Quem é gaúcho, comenta aqui. Quem conhece Xangri-Lá, comenta aqui. E quem vai vir conhecer Xangri-Lá, comenta aqui também. Será um prazer te recepcionar, te mostrar os pontos turísticos da nossa praia aqui. Gente, eu vou começar pela essa sala de estar. Olha que linda, gente. Parece uma capa de revista, vai dizer? Não parece a capa da Vogue aqui? Cara, é a sua casa, é a sua residência que está aqui. Escada, ela é toda suspensa em concreto, revestida com madeira nobre. Aqui é vidro, toda ela, gente. Isso aqui é caríssimo, um vidro desse, trabalhado, temperado. Sala de estar, sala de jantar. Vou te mostrar aqui uma panorâmica, ó. Sala de estar, sala de jantar. Aqui dá para fazer um terceiro ambiente, ficou tipo um home ali. Mais uma sala de contemplação, piscina. Aqui a nossa cozinha com uma ilha. Só nessa parte aqui, mais a parte da piscina, tem mais de 150 metros. Você acredita, cara? Olha que maravilha essa casa. Aqui a gente tem na sala, então, uma churrasqueira a lenha. Inclusive a lenha já tá aqui. E ela é toda em concreto. Olha, isso aqui é concreto, gente, ó. Que foi feito na madeira, na forma, madeira por madeira selecionada para receber o concreto e depois tirar e ficar desse jeito maravilhoso. Pé direito alto, o proprietário, ele ia colocar gesso, ia rebaixar em gesso. Ficou tão perfeito a colocação dos blocos, dos cubos estruturais, que ele deixou assim, gente, ó, contemporâneo. Só colocou a parte elétrica, os LEDs ali. Olha que lindo esse living, meu cara. Olha esses quadros. Tudo isso aqui fica. Não sai nada da casa. Fica completinha conforme você está vendo. Olha aqui. Vista do living. Aqui eu li espera para ar-condicionado. Aqui, gente, deixa eu te mostrar, ó. Aqui é a garagem dos seus carros. Que seria a outra frente da casa. Como terreno de esquina, tá? Antes que vocês me perguntem, o terreno tem 14 por 29, 31, mais ou menos assim. Ele começa ali com 14, 15, diminui um pouco atrás, mas é um belo terreno. Aqui a gente tem um depósito, gente, ó. Não repara a bagunça, tá bom? Ao vivo é tudo diferente. Ó, isso aqui também faz parte do layout da casa. Madeira, concreto aparente, tá, gente? Olha só que lindo, ó. E essas madeiras que vocês estão vendo aqui, gente, são todas madeira de grápia, madeira de lei, certificação de origem, extração, manejo certificado. Quando você vier visitar a casa, você vai ver que tem um monte de plaquinha que vai te mostrar os detalhes todo da casa, tá bom? Eu não vou conseguir exaltar todos aqui, mas os principais, tomara que Deus me dê essa graça para te mostrar
casa é maravilhosa. Piso porcelanato 1,20 por 1,20, acetinado, cimento queimado. Lindíssimo. Isso aqui, gente, ó, é cimento queimado também, ó. Fica liso, maravilhoso. Aqui a gente tem um lavabo. Deixa eu te mostrar. Ó, esse lavabo aqui, gente, ó. Olha que legal esses espelhos, redondinho com LED atrás. Esse lavabo aqui é um granito importado chamado Courus. Courus. É, parece um couro, né? Uma torneira monocomando de água quente e fria. Aqui, gente, nós temos a suíte térrea. Nossa famosa suíte, né? Do vovô, suíte da vovó, vamos dizer assim, né? Aqui o banheiro dela. Lindo, maravilhoso. Aqui os boxes não tem nada no meio. Dá aquela impressão de mais amplitude ainda. Sensacional. Aqui a gente tem uma cama de casal. Cabeceira com LED, quadro, armários, guarda-roupa. Tem um 4 portas, mais um nicho aqui. Cabeceira de quadro com LED, tomado para você deixar o telefone carregando e ver os vídeos do corretor da praia e sonhar maravilhosamente. O que, que você acha, né? Gente, olha só. Quero te mostrar agora a parte de lazer da casa e depois a gente vem para a cozinha, tá bom? Vamos lá? Olha que legal esse sofá aqui, gente. Tudo isso aqui fica na casa. Tudo isso fica. Ó, lembra? Eu já te contei dois segredos da riqueza. Um é a lupa e o outro é o espanador, ó. Ó, aqui já tem, ó. Ó, já tem lupa e já tem espanador. A lupa deve estar por aí. Vamos ver se a gente encontra ela, tá? Mas olha só, gente. Olha os detalhes aqui, gente. Olha os quadros, que legal. Bacana, né? Vamos lá. Aqui sobrou um belo espaço aqui, por mais que tenha cadeira para você puxar para o home, sobrou um outro ambiente maravilhoso aqui. O arquiteto deixou assim, tá? Aliás, um abraço para o João Martim, que é o arquiteto aqui. Porque aqui é a entrada da casa, meu cara, mas você dá para trabalhar alguma coisa aqui sem poluir muito o ambiente. Aqui então é a mesa de jantar. Eu já vou te mostrar, vem cá comigo, quero te mostrar a parte aqui dos fundos. Aqui a gente tem uma mesinha para você tomar aquela champanhe maravilhosa. Tem espaço para você colocar sua champanheira aqui, curtir com a família. Nós temos uma piscina em concreto, toda revestida em pastilhas, tá? Essa piscina tem espera para aquecimento solar, ela tem luz de LED e tem hidromassagem, só que eu não consegui achar onde é que liga aqui a luz, tá bom, gente? Quando você vier, eu já vou ter resolvido esse problema, você vai ver ela funcionando. Temos um balanço para você se balançar aqui, meu cara, uma rede misturada com balanço, tudo junto aqui. Ó, você ficar à vontade aqui, curtindo a vista pro lago. Aqui a gente tem mais um deck madeira em grápia. Tudo aqui com essas luzinhas, gente, que escapou um nome dessas luzes. Você sabe, me diz, tá? Não sei, me escapou um nome. Não vou saber tudo. Olha só, aqui nós temos a churrasqueira, gente. Maravilhosa, gente. Tem mais de 1 metro essa churrasqueira. Olha minha mão, tem mais de 1 metro. Bem iluminada, 0 quilômetro, 0 bala, tijolo refratário aqui. Aqui também revestido com madeira, gente, ó. Você fazer aquele churrascão maravilhoso aqui. Embaixo aqui da sua varanda aqui, com as luzinhas, né, pendurada. Ó, aqui tem, nós temos 1, 2, 3 degrau. Você pode estar sentado aqui. O terreno, na verdade, ele vai terminar aqui. Então tem mais esse avanço que não está contabilizado ainda no tamanho do terreno. Por isso que o terreno tem mais de 500 metros praticamente. Eu vou descer aqui. Olha só, você pode estar sentado aqui, curtindo o lago, do lado da ponte. Você consegue ver? Tem um peixe ali, ó. Acho que é uma carpa, um peixe branco, tá se mexendo ali, ó. Vocês conseguem ver? Deixa o peixe lá, vem cá. Olha só, madeira nobre aqui, piscina com borda infinita. E olha essa fachada maravilhosa, meu cara. Não é de se apaixonar essa casa? Desculpa por falar demais, gente, mas tem muito detalhe nessa casa que eu tenho que te mostrar. Eu tenho que te contar. A casa é sensacional, tá com ótimo preço. Olha isso aqui, meu cara. Até as arandelas no chão ali, ó. Olha que luminosidade que dá, um detalhe que dá lindo. Um risco pra baixo e ela abre pra cima. Olha que lindo isso aqui, não tinha reparado? Linda, né? Ali então nós temos o nosso home, deixa eu te mostrar. Até tem uma coisa aqui que acho que se apaixonou por mim. Vou te mostrar, ó. Aqui o home, tá? Tem todas, ó, aqui tá a lupa, meu cara, ó. Não falta mais nada, só falta você agora. Só falta você, tem lupa, espanador. Falta 98 segredos pra ser rico, então 2 já tem. Olha só, gente, que linda essa parte aqui. Olha que maravilhosa isso aqui. Isso aqui, gente, é metalon, é ferro, é o estilo industrial com o estilo residencial. Aqui, ali tem uma câmerazinha, ela tava me seguindo, agora não tá mais, não sei.
Tava apaixonado, agora perdeu a graça, talvez. Aqui nós temos duas cervejeiras Venax, para você botar a cerveja, botar gelar o seu vinho. E agora sim, vamos para a parte da cozinha. Olha que lustre diferente, gente. Bacana, né? Maravilhoso esse lustre. Olha essa mesa, que linda, gente. Nem dá vontade de sujar essa louça. Olha só que maravilhosa. Parece um marrom imperador essa porcelana aqui. Porcelana, ó. Até os talheres são de ouro rosé. Não, tô brincando. Tô brincando também. São até de plástico. Não, são de aço mesmo. Olha só, gente. Aqui tem uns vasos também maravilhosos. E essa planta aqui, gente, ela é original, tá bom? Não é da China, ó. É de verdade. Tem até aguinha ali dentro. Tá sendo cuidada. A casa tá com cheirinho de nova. Gente, você já entrou num carro zero quilômetro novo? Já entrou numa BMW nova? Aquele cheirinho, cara, tá a mesma coisa aqui, aquele cheirinho de novo. Deixa eu te mostrar então aqui. Aqui a gente tem uma cristaleira para você guardar as suas louças de cristais. Aqui uma geladeira de última geração, eu chamo aquela geladeira Rambo, né? Porque ela é bem larga assim, bem fortona. Ó, até eu vou abrir para você. Meu Deus, nem como é que abre isso, tem que ter manual para pilotar, eu acho. Olha só, gente, que linda essa geladeira. Legal, né? Gente, fica tudo na casa. Nunca foi usado essa geladeira aqui, gente. Aqui a gente tem a nossa torre quente micro. Deixa eu só encostar aqui um pouco pra você ver, ó. Micro, forno e lava-louça. Tudo junto aqui, gente. Olha que maravilha. Aqui nós temos São Gabriel preto escovado. Torneira monocomando, estilo cantor casual. Você pode tirar aqui, pode ligar o som e você pode sair cantando. Vocês não falaram qual música que eu canto, né? Então, a hora que vocês falarem, eu canto. Ali pra secar a louça, gente. Outra churrasqueira maravilhosa aqui, gente. Deixa eu ligar, tem uma luz aqui, eu acho. Vamos ver? Ó, ligou a luz aqui. Aqui pode ser colocado uma chapa, tem a parte elétrica, tem a parte do gás também. Gente, tem muita coisa maravilhosa nessa casa. Aqui é a nossa ilha, toda de balcão aqui, toda ela de São Gabriel. Preto escovado, cooktop tá aqui. Vamos ver os armários aqui, ó. Bastante espaço aqui pra você. Ó, aqui também. Ó, móveis totalmente sob medida. Olha as gavetas, gente, ó. E tem umas tomadinhas aqui que sobrou. Mas você pode levar elas também no preço, tá incluído. Aqui tem mais outra gaveta. Mais armários lá. Sensacional essa parte aqui. Aqui do lado, olha que legal esse vaso, parece nenhum, né? Ó, os peixes estão pulando aí. Não sei se um pouco sai ao ladinho, não vou atrapalhar ele. Olha só, vem cá. Aqui do lado é uma área de serviço, tá, gente? O proprietário deixou essa parte aqui em off, assim, deixou aberto, entendeu? Pra você, meu cliente, minha querida, meu querido amigo, escolher se quer virar uma dependente de empregado, uma dispensa ou uma área de serviço mesmo. Aqui também tem outra parte, ó. Então aqui seria o quarto ou a dispensa, né? Aqui poderia ser a dispensa. Não repara a bagunça, não olha, vem pra cá. E aqui, então, área de serviço. Aí você escolhe, define, não tem problema nenhum. Inclusive, o pessoal que projetou essa casa, o próprio proprietário é arquiteto e está disposto a te ajudar conforme as suas necessidades. Vamos conhecer a parte de cima? Já conheceu o quarto de baixo? Vamos lá em cima, então. Gente, me desculpe, o vídeo tá ficando grande. Mas vem comigo, vamos lá conhecer. Vamos lá, vamos subir aqui então. As contas pra mim, gente, aí. Quando é que vocês vão vir pra cá? Quando é que vocês vão vir tirar férias aqui? Esses dias eu tava em férias lá em Recife, não sei se vocês viram. Inclusive eu vou começar a filmar imóveis agora em outros estados. Aceito dicas, tá bom? Vamos lá agora? Começar pela primeira suíte de cima aqui. Olha só, aqui é a direita o banheiro da primeira suíte, bem parecido com o de baixo. Esse aqui é um quartzo branco, LED, espelho. Aqui a gente tem uma cama de casal maravilhosa, guarda-roupa. Olha os detalhes. Tem aqui, gente, eu vou abrir aqui, ó. A gente tem uma, não é uma sacada, tem uma vista aqui que eu quero te mostrar. Olha só, todo esse terração aqui em cima da parte da garagem, tá? Que pode ser colocado um jardim de inverno, umas pedrinhas, pode ser um avanço pra você sentar ali. O ideal seria lá no lago, né? A vista pro lago. Vou fechar aqui então. Olha só que diferente, gente, a cabeceira
é de MDF com LED. Aqui a gente tem um detalhe bem diferente, ó. Ele optou por fazer um cabideiro aberto e decorou essa parte aqui. Legal, né? Essa é a primeira suíte. Quero te mostrar as outras. Agora vai uma briga feia para ver qual que é a melhor. Olha só. Essa aqui é a principal. Deixa por último. Vem cá. Deixa eu começar por essa aqui, ó. Olha só. Aqui uma bela suíte também. Esse banheiro aqui é diferenciado. Um quartzo branco. Olha que legal esse espelho, gente. Bacana, né? Muito bacana. Aqui a gente tem o box. Não sei se está conseguindo ver. Tem um nicho lá. A parte do vaso aqui também. Aqui, gente, olha só que interessante, tá? São três suítes viradas completamente para o lago, tá? Uma cama de casal. Aqui o piso já é um piso amadeirado, tá, gente? Esqueci de falar, os banheiros têm piso aquecido. E olha que legal esse guarda-roupa, olha que diferente, gente. Aqui o arquiteto misturou o estilo industrial com residencial. De novo aqui o nosso metalon com MDF. É moda agora, para você que não sabe. Aqui a gente tem um ripado com LED na cabeceira. E ali na frente, meu caro, temos uma bela vista pro lago. Nós temos aqui um terraço garden. É isso, meu caro querido arquiteto? Responde para mim, você que é arquiteto, tá vendo aí? Um terraço com as plantinhas aqui, gente, ó. Olha que maravilhosa. Linda, né? Vista pro lago. O clube tá ali na frente, tá? Pode pegar um stand-up, atravessar e cair direto na piscina do clube. Sensacional. Você pode sair daqui da churrasqueira de stand-up, levar o salsichão para quem tá lá no clube, né? No seu churrasco, levar o pedacinho de picanha. Não sei se você é bom no stand-up, né? Ai, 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 gente. Tô brincando, né? Tem que brincar, né, gente? Sabe que a vida, ela é vivida de duas formas, né? Ou com alegria ou com tristeza. Eu escolho viver a vida com alegria, apesar das tristezas. Amém, gente? Olha só. Segunda suíte, vista pro lago, também estilo metalon. Aqui a gente tem duas portas nos armários, tá, gente? Já vou abrir para vocês verem. Aqui é o banheiro dela. Nossa terceira suíte. Bem parecido com os demais. Quartzo, torneira, mancomando. Uma cama de casal. Linda, também maravilhosa. Cheirinho de novo. Olha que legal esses puff aqui, gente. Também estilo, né, mais industrial, assim. Linda essa suíte aqui. Aqui é só colocar a televisão, espera para continuar do split. Aqui, deixa eu te mostrar, ó. O armário. Cabe bastante roupa, meu cara, não te preocupa, ó. Tem mais aqui embaixo também, ó. Olha só, mais aqui embaixo, ó. Bastante espaço. E agora, pra não se delongar muito, quero te mostrar. Olha que vista linda, meu Deus do céu. Aqui é uma capa de revista, gente. Uma obra de arte, não é uma casa. Ela não tem preço, ela tem valor. Valor porque ela é muito linda. Olha só. Bem-vindo à sua suíte principal, à sua suíte master. O que, que você acha? É a sua casa essa aqui ou não? Comenta pra mim. Você compraria ela? Olha só. Uma cama de casal. Cimento queimado aqui atrás. Olha que legal, gente. Aquela luzinha pendurada na corda. Maravilhosa, né? Aqui a gente tem uma vista sensacional pro lago. Deixa eu te mostrar. Olha só. A sua pontezinha tá ali, meu cara. Olha que linda essa pontezinha. Maravilhosa, gente. Aqui para você colocar a televisão, ar-condicionado split. Aqui totalmente rebaixado em gesso. Inclusive essa suíte, ela tem um closet lindo. E eu vou te mostrar. Ó, MDF, LED, cimento queimado, quadro. Olha que legal isso aqui, gente. Lindo, né? Aí uma cabeceirinha aqui pra você colocar, então, seu telefone a carregar. Aqui, gente, olha só. Vamos ver o que o arquiteto botou. Uma casa para ser e estar. Sejam bem-vindos. Legal, né? O cheirinho que tá aqui tá sensacional. Ó, aqui é de correr, gente. Olha que legal isso aqui. Portinha de correr do close. Fecha aqui. Então, bem-vindo ao seu close. Bem-vindo, então, a sua suíte principal com um close aqui, meu cara. Ó, muitos cabideiros aqui. Aqui acho que é uma sapateira aqui em cima. Aqui também, eu acho, né? Até porque é melhor ver o sapato assim por cima. Cabideira aqui também. Olha só. Aqui a gente tem um espelho maravilhoso. Esse espelho tem um problema, ele deixa as pessoas um pouco mais gordinhas. Deixa eu te mostrar aqui, ó. Ó, muito espaço aqui.
quando você vir pra cá, você não fica muito na frente, porque senão você vai parecer que tá mais gordinho. Ai, ai, meu cara. Olha só, gente, muito espaço pra colocar até coisas de forro de cama, cobertor, tudo aqui. Sensacional. Olha aqui as LEDs, gente, ó. Diferente, né? Um quarto lindíssimo. Aqui a gente tem, então, o banheiro da suíte principal. Um box grande, é um vaso aqui. São dois chuveiros, ó. Estilo cascata. O nicho é pra cima, meu cara. Olha que legal aquilo ali. Bacana, né? Aqui nós temos duas cubas, a cuba do casal, né? Uma pra cada um pra não dar briga. Dois espelhos maravilhosos aqui, gente. Preparado especialmente pra cá. E essa é a casa dos sonhos, é a sua casa, tá à venda, tá disponível, piso aquecido aqui no banheiro. Se você gostou, chama aí o corretor, Diego, corretor da praia, clica aí nesse link que apareceu. E muito obrigado por assistir o vídeo até aqui, Deus te abençoe, saúde, paz, sucesso. Até o próximo vídeo, meus caros, e tchau, gente, até mais.